Senhoras e senhores, saudações! Aqui vos fala é o Neto, eu falo direto da BR-163 do norte do Mato Grosso. Estamos começando mais um PTV, Bastidores da Viagem, no nosso quadro Dirigindo e Filosofando. Eu estou indo para Cuiabá, uma viagem de negócios. Vou acertar uma conta lá, receber uma conta. E aí, para isso, eu vou trazer um piso, pessoal, que está envolvido com esse pagamento. Muito bem. Resolvi falar agora, pessoal, sobre a felicidade, pessoal. Todo mundo quer ser feliz. Eu desconheço esse ser humano que não almeje ser feliz. Mas eu gostaria de falar para vocês o seguinte, na minha opinião, assim, o que eu já vi da vida, felicidade, pessoal, não é um ponto de chegada, não é um local que você chega. Felicidade é a estrada. Felicidade é o caminho. Felicidade é o percurso da sua vida que te fará feliz. E não um estado de espírito, um estado financeiro, emocional, social. Não. Quando você começa a pensar naquilo que te faz feliz, você começa a definir os seus valores para si mesmo. Por exemplo, uma festa. Então, uma grande festa. Esse final de semana agora, que meu pai e minha mãe estavam aí, minhas famílias estavam em casa aí, era uma formatura do irmão meu. Irmão do meio. E a expectativa da festa, os preparativos, os ensaios, a compra de roupa, os cortes de cabelo, mas foram tudo o que antecedeu a festa foi melhor que a festa em si. Isso já aconteceu com vocês? Uma grande festa sempre ela é mais legal do que a festa, a expectativa. Uma ultrapassagem aqui agora com muita segurança. Está vindo um Renegade de lá para cá. Voltamos para nossa mão e vamos dar uma inclinada aqui. Opa, inclinou muito. Aí melhorou. Eu tô gravando, pessoal, agora com a câmera da selfie. Talvez vai ficar boa a imagem. Parece que sim. Então, pessoal, da mesma maneira que para uma festa o melhor da festa é o que antecede os preparativos, a vida também é assim. Por que que eu digo isso? Porque o ser humano não foi feito para esse mundo. O ser humano foi feito para uma eternidade. E essa eternidade tem duas opções: com Deus ou sem Deus. Aí você escolhe. Com Deus, biblicamente falando, tá, pessoal? Não sei se vocês sabem, mas eu sou cristão e acredito na Bíblia. E biblicamente falando, existem duas realidades: com Deus e sem Deus. Com Deus é quando você aceita Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador. E sem Deus, quando você quer viver a sua vida de acordo com seus conceitos, as suas opiniões, os seus achismos, e depois você paga pra ver, né? Você já ouviu falar na aposta de Pascal? Blaise Pascal, um filósofo, se eu não me engano, francês, ele chegou à seguinte conclusão: se fosse pra ele apostar em Deus, na existência ou não de Deus, ele apostaria na existência de Deus. Por quê? Porque se você levar uma vida reta, seguindo os preceitos da Bíblia, por exemplo, tem que ser da Bíblia, e você morre e você chega do outro lado e descobre que Deus não existe, você não perdeu nada. Inclusive, você teve um manual de boas maneiras, um manual de humanidade, um manual humanitário muito completo, e você não perde nada. Mas por outro lado, se você leva uma vida de qualquer jeito e você chega lá e descobre que Deus existe,
você perdeu tudo. Porque lá é a grande vida, a grande felicidade será lá. Nem olhos viram, nem ouvidos ouviram o que Deus tem preparado para os que são seus. O ser humano vive 70, 80 anos aqui. Comparado com a eternidade, um dia um pastor, ele tentou definir a eternidade, falou assim: imagine o Monte Everest feito de bronze. Imagine um pássaro picando o Monte Everest. Quando esse pássaro conseguir abaixar todo esse monte de bronze picando, ele conseguir quebrar todo o monte de bronze, terá passado um segundo da eternidade. Você consegue entender? Eternidade, pessoal, é uma coisa, como diz o nome, eternidade. É impossível. É impossível você definir eternidade com palavras humanas. Então, a nossa vida, ela tem que ser feliz. E como ser feliz, pessoal? Eu sempre penso da seguinte maneira. Não sei se eu já disse no outro viajando e dirigindo e filosofando, que eu vi dois técnicos de futebol, o Luiz Felipe Scolari, o Filipão, e o Caio Júnior. Inclusive, que era o técnico da Chapecoense quando o avião caiu, o falecido Caio Júnior, o saudoso Caio Júnior. Ele estava dirigindo um time e ele ficava na beira do campo: Vamos jogar. Temos que jogar bola. O que é isso? O que isso quer dizer? Temos que jogar bola. Isso é abstrato. Talvez jogar bola para um determinado jogador seja ele ficar correndo o jogo inteiro. Para um outro jogador seja fazer o gol. Para um outro jogador seja marcação. Ou seja, é muito abstrato. Não tem conceito. É uma forma que qualquer pessoa pode entender de formas diferentes. O Caio Júnior falava assim. Um dia eu vi ele falando: esse microfone que fica perto do campo. E o técnico Luiz Felipe Scolari, campeão mundial com seleção em 2002, ele falava na beira do campo: fulano, desce, marca esse número 7, Beltrano, tem um buraco no meio de campo, Cicrano, cai pelas costas do atacante. Então, enquanto um falava vamos jogar bola, o outro falava o que era jogar bola e de que maneira tinha que ser jogada a bola, o que era para cada jogador fazer em cada posição do campo para que fosse alcançada a vitória. Muito bem. Dito isso, as pessoas falam: seja feliz. Mas o que é ser feliz? A felicidade para mim, com certeza, não é a mesma para você. Que felicidade é uma coisa abstrata. É por isso que a felicidade é o caminho. E ela não pode ser o fim, o local. Por exemplo, no dia que eu comprar uma Hilux 2020, para mim, eu serei feliz. Você vai comprar uma Hilux 2020. E você ficará feliz ou alegre por algum tempo. Daí um pouco você vai ver que não é bem assim. E a caminhonete passa de aquele frisson, aquele êxtase da compra, ele passa. No celular, você compra aí um iPhone X de blue, de bolo, um Samsung S, Blaster, Ultra Power, Mega Power. Aí você compra e ele cuida, não deixa ninguém mexer, carrega, ele lê manual e baixa aplicativo e passa um tempo, você pega e deixa ele pra lá, não liga mais. Então, felicidade, pessoal, não é simplesmente adquirir coisas. Felicidade é mais do que isso, é o caminho. E um dos componentes da nossa felicidade, sem dúvida alguma, são os nossos amigos. Eu digo para vocês que é impossível ser feliz sozinho.
Sem amigos é impossível, pessoal. Só quando eu digo amigo, eu digo amigos mesmo, galera. Aqueles amigos que você pode confiar, aqueles amigos que você pode contar com eles, amigos de longa data. Amigo que... eu tenho dois amigos, dois grandes amigos. Um eu conheci em 1990. Já se vão 29 anos. E o outro eu conheci em 92 ou 93. Então eles vão 26 anos. Ou seja, os dois, nós temos mais de 25 anos de amizade. Já brigamos? Já brigamos. Nunca ficamos de mal, assim. Estou de mal, não, nunca. Belém, nunca mais estou de medo. Belém, nunca mais estou de bem. Tenho muitos amiguinhos, não preciso de ninguém. Quem já falou isso? Pois é, se você tem muitos amiguinhos e não precisa de ninguém, ou você tem amigo ou você precisa de ninguém. Decida-se. Mas já tivemos nossos momentos de crise. Mas somos amigos até hoje. Isso é que importa. Quando a gente fala de amigo, existem muitas histórias de amigo, né, pessoal? Mas é impossível não falar aquela do soldado. Os dois amigos soldados. Eram dois amigos inseparáveis. E foram convocados para uma guerra. Foram juntos servir no mesmo batalhão, foram para a guerra. Aí no meio de uma batalha feroz, eles tiveram que bater em retirada. E naquela correria ali, um amigo perdeu do outro. Um dos amigos chegou na base. Chegou lá, cadê? Cadê o meu amigo? Cadê o meu amigo? Perguntando pra um. Não, eu vi ele vindo, fulano. Ele tava vindo e se perdeu. Aí ele falou, sargento, eu preciso voltar no campo de batalha. Eu deixei meu amigo pra trás, eu disse que me perdi dele, eu preciso buscar ele. Aí ele, o sargento, não, você não vai, amanhã a gente vai empreender um ataque em escala total e eu preciso de soldados fortes, bravos, guerreiros aqui para amanhã a gente tentar a vitória. E esse soldado, ele quebrou aquilo que no exército, no militar é tão prezado, que é a disciplina, e desobedeceu o sargento e voltou para o campo de batalha. Depois de 3 dias, o sargento enfurecido, cadê? Morreu. Falou, não vá, que você vai morrer lá. E se você encontrar seu amigo, você vai encontrar ele morto. Do que vai adiantar? E ele mesmo assim foi. Após 3 dias, ele voltou carregando o amigo morto nas costas. E o sargento falou pra ele, eu não falei, soldado, que você ia se ferir como você está ferido? Eu não falei, soldado, que o seu amigo está morto, e ele está morto. Valeu a pena, soldado? Me diga, valeu a pena, soldado? Aí o amigo respondeu, sim, sargento, valeu a pena, pois eu cheguei a tempo de ouvir dele. Eu sabia que você ia voltar para me buscar. E amigo de verdade é assim, pessoal. Ele vai te buscar, não importa a hora, não importa o lugar, não importa se é numa guerra, tá chovendo bomba, ele vai te buscar. Naquele filme Entre Lobos e Cordeiros, tem dois amigos lá também. E ambos estão ali na faculdade, defendem uma tese, e pra dar coerência naquilo que eles estão falando, eles se alistam. Então lá no Afeganistão, lá no Oriente Médio, numa missão, estão num daqueles aviões transporte de soldado, e um dos amigos cai do avião. O avião tá dando aquele razão de amigo cai. O outro amigo fica em cima. E olha ele, cadê? Não tá, ele vai, pula atrás. Tava na época de inverno, aí você fala assim, mas como que exploraram no avião? Tava na época de inverno e tinha uma camada muito alta de neve. E aí o amigo caiu, o outro pulou atrás. Aí eles se encontraram lá no chão. E tinha uma tempestade de neve vindo. E aí um, acho que o que pulou, não sei, ele ficou com a perna presa na neve, afundou muito a perna dele, quebrou e ficou preso, ele não conseguia sair. E o outro ficou do lado, chegaram do lado e começaram a resistir ali, só os dois. Foi acabando a munição e vinha aqueles terroristas islâmicos ali, atirando neles. O pessoal na base tentando mandar um bombardeio, um F-22, e não conseguia porque tinha muita neve.
muita interferência na por causa da tempestade de neve, e eles morrem os dois juntos ali. Entre Lobos e Cordeiros, pessoal, é um filme que tem o Robert Redford, Tom Cruise, tem esses dois amigos soldados, eles fizeram um filme de sucesso agora. Inclusive um deles é aquele amigo do Homem-Formiga, no filme do Homem-Formiga. Tem aquela atriz que agora me fugiu o nome aqui, se eu não me engano. Como é que é o nome dela? Enfim, um excelente filme, eu aconselho a assistir ele. Então, pessoal, para nossa felicidade, um dos componentes são os amigos. E são os amigos que vão tornar a jornada da felicidade bem melhor, bem mais palpável, bem mais aceitável. Porque essa vida é cheia de angústias, é verdade. Essa vida é cheia de momentos difíceis, angustiosos, tribulações. E são os amigos que vão nos dar aquele gás quando tudo parece perdido. Outro componente da felicidade, pessoal, é você dosar a sua expectativa com a realidade. No dia que você aprender a controlar e confrontar expectativa contra a realidade, você será feliz e muitos dos seus conflitos não acontecerão. Vou dar um exemplo. Você liga de manhã para a esposa: meu bem, manda as crianças para casa da sua mãe, que hoje a noite é nossa, uma sexta-feira. E você marca para ela: vou chegar em casa 6 horas, a gente vai tomar banho junto, nós vamos sair, vamos jantar fora, vamos no cinema, vamos no hotel, passar essa noite juntos, só nós dois, como nos velhos tempos, como na lua de mel. Hoje será uma segunda lua de mel. Aí a esposa se prepara toda, toma aquele banho cheirosa, passa creme no cabelo, se ajeita, manda os meninos para casa da mãe dela. Na hora da saída, você precisa, há uma emergência. Se você for médico, você está saindo, chega um pessoal acidentado de carro, um ônibus bateu, várias pessoas feridas, e o plantonista sozinho não vai conseguir atender, e você fica ajudando ali naquele plantão, naquela, se envolvendo ali e pensando, olhando o relógio, e agora, e você chega em casa 10h45 da noite. Aí você olha aquele vestido que sua mulher estava vestida em cima do sofá, o sapato ali no canto, ela deitada, maquiagem borrada, e ela começa a brigar com você. Detalhe: o celular tinha acabado a bateria e você não conseguia fazer a ligação por causa do movimento, da situação ali de emergência, pessoas chegando, pessoas. Qual que era a expectativa da sua esposa? Uma noite de romântica com você. Qual foi a realidade? Uma noite sozinha. Então, todas as vezes, o tamanho da nossa decepção é o tamanho da nossa expectativa. Doze a expectativa, controle a expectativa, veja a realidade como ela é. Não queira submeter a realidade à sua opinião. Enquadre, adeque a sua opinião a partir da realidade. Tem um livro que eu li, fala sobre o histérico, que o histérico, ele grita para ver se a realidade cede aos seus impulsos, seus anseios, a sua histeria. Eis a definição de loucura. Você tem que olhar a realidade como ela é e concebê-la do jeito que ela é, e não do jeito que você achou que seria. E nunca pensar que as pessoas... E nunca tentar adivinhar o que as pessoas estão fazendo. Você, com certeza, você tem uma ideia
que, como eu posso falar pra você, a experiência que mostra quando a pessoa tá com más intenções, no jeito de falar, no sorriso, no olhar, aquela pessoa que sempre foge o olho de você, ao invés de ela olhar no seu olho assim, ó, olhar no seu olho assim, ó, fica olhando no seu olho, ela sempre fica olhando de lado, sem compromisso com a verdade. Muitos dizem que os olhos são o espelho da alma, né? Outro fator que ajuda muito a ser feliz, pessoal, é você não ter medos imaginários. O que é o medo imaginário? O apóstolo Pedro, por exemplo, quando ele negou Jesus 3 vezes, ou 2 vezes, e o galo cantou 3 vezes, eu não me lembro. Eu sei que ele negou Jesus com a determinada quantidade e o galo cantou. O perigo não era real, não tinha ninguém apontando arma para ele naquele momento que ele negou. Ele só negou pelo medo do que as pessoas fariam com ele, de morrer junto com ele. E eu vou mais, nos espias de Jericó, lá no Velho Testamento, quando José e Caleb mandam os espias, eles chegam lá, veem a terra prometida de Deus, que emana leite e mel, mas ele vê os gigantes. E eles falam assim: nós éramos para eles como gafanhotos. Ou seja, ele mesmo colocou palavras na boca dos gigantes. Isso necessariamente não quer dizer que fosse assim. Então você tem que ter uma noção. E o medo imaginário é produzido muitas vezes pela ansiedade, pessoal. A ansiedade basicamente é um medo do futuro, né? É um medo daquilo que possa acontecer. E geralmente não acontece. Geralmente não acontece. Você vive sob tensão, e essa tensão geralmente não corresponde com aquilo que você pensou. Eu sempre costumo falar o seguinte: o ansioso, ele tem um problema, e na cabeça dele aquele problema é um Tiranossauro Rex. Ele fica brigando com esse Tiranossauro Rex na cabeça dele. Ele briga, ele se desgasta mentalmente, ele luta, ele pensa o que vai fazer e pensa na retaliação, ou seja, no troco daquilo que ele vai falar, que outra pessoa vai falar também. E aí ele fica pensando e nunca consegue chegar numa conclusão, até que chega o dia de resolver o problema. Quando ele vai resolver o problema, ele vê que o problema não passa de uma lagartixa, mas como ele passou um período lutando contra o Tiranossauro Rex, a lagartixa vence ele. Porque ele gastou toda a energia lutando contra o Tiranossauro Rex, quando na verdade era uma lagartixa. Então, pessoal, espere o problema acontecer para depois você agir. Mas isso não significa que você tem que ser negligente ou imprudente, pessoal. Não é isso que eu estou dizendo. Um carro, por exemplo, você não pode deixar o carro andar com o pneu careca e esperar que o pneu, no dia que derrapar, aí você pensa o que fazer. Não, isso é imprudência, isso é negligência. Você tem que colocar os pneus, deixar os pneus em bom estado no seu carro. Não vai confundir as coisas. Ah, vou esperar acontecer. Não, problemas evitáveis tem que ser evitáveis. Uma conta de energia, você não pode esperar ela cortar, vou deixar cortar e depois eu pago. Não, depois ela paga. Desculpa aí, pessoal, tô bocejando. Na estrada dá esse sono, né? E a depressão? A depressão diz que é o mal do século, né? Você já parou pra pensar o que é depressão? Eu sei que é uma doença, pessoal. Eu sei que muitas famílias já perderam entes queridos por causa dessa doença. Mas depressão, pessoal, é colocar a felicidade em coisas. Quando a felicidade está dentro de você, sempre.
E tudo acontece dentro de nós, pessoal. Sempre foi sempre assim, será sempre assim. Não adianta a gente achar que vai ser diferente. Não, não é diferente. A felicidade sempre acontece dentro de nós. Sempre. Por que eu digo isso? Porque a pessoa, ela começa a estabelecer situações. A quando eu me formar, eu serei feliz. Aí você se forma e não é feliz. Quando eu casar, eu serei feliz. Aí você casa e não é feliz. A quando eu for pai ou for mãe, serei feliz. Aí você tem filhos e não é feliz. Aí você vai vendo que as coisas que você colocou como prioritárias, como fatores de felicidade, não são. Aí você começa a se deprimir. Poxa, eu sei que seria diferente. Começa a sentir pena de si mesmo. E começa a partir daí vem a depressão. Então coloca a felicidade, pessoal. Depressão é uma ausência de felicidade. É uma ausência de ânimo, na minha opinião. Uma ausência de ânimo. Uma ausência de motivação, de entusiasmo. Por decepções, muitas vezes, que você tem, não que ocorreram de fato, mas que porque você as produziu mentalmente. Tem aquela música, né? Viveremos entre monstros da nossa própria criação. Existem monstros, pessoal, que são da nossa própria criação. Então a gente precisa dominar a nossa mente. Não sejamos carrascos de nós mesmos. Aceitemos os nossos defeitos, como todo ser humano. Aprenda a perdoar a si mesmo. Perdoe os outros e perdoe a si mesmo. A sua memória. A sua memória é uma das coisas que mais te trai a memória. Por quê? Às vezes você fica relembrando fatos da sua mente e esses fatos vão se modificando a partir dos anos. Você não vai lembrar totalmente do que aconteceu. Você vai lembrar de algo marcante. Quer ver um exemplo que eu te dou? Um filme que você assistiu há muito tempo atrás. Um filme bom, que você gostou do filme. E que uma determinada cena te marcou. E sempre você lembra daquela cena. Quando você tem a oportunidade de assistir aquele filme novamente, aí chega naquela cena, você vê que ela não se passou daquela maneira que você lembrava. Nossa, eu não lembrava que era assim. E aí você vê que a sua memória te traiu. Não que ela te traiu. É porque a memória vai colocando elementos novos, ela vai modificando alguns aspectos a partir dos valores que você vai adquirindo com o passar do tempo. Sem falar que muita gente, às vezes, ele memoriza aquilo que ele queria que tivesse acontecido. Naquele filme, O Vingador do Futuro, com Arnold Schwarzenegger. Ele entra numa empresa lá que ela vende lembrança. Aí ela vai e coloca lembranças na sua memória, na sua mente. Aí ele escolheu a lembrança de ser um agente secreto. Aí ele descobriu que não era lembrança, não, que ele era realmente um agente secreto e teve todo uma conspiração em Marte, enfim. Um filme interessante também. Eu acho que ele é de 89 ou 90. 90, 91. Bem no começo dos anos 90, final dos anos 80, o filme. Vingador do Futuro. Tem o Exterminador do Futuro, excelente filme também, que é uma franquia. E o Schwarzenegger também estrelou Vingador do Futuro. Então as nossas memórias, pessoal, elas que produzem nossos valores, aquilo que vai te marcando. É por isso que você tem que criar os filhos, pessoal. Eu, tô falando de mim. Eu sou contra você mandar criança pra escola com 3 anos, 4 anos. Mande criança para a escola no máximo que você puder, 6 anos, 7 anos na primeira série. Pois bem, mande nesse período. Para que dos 0 aos 7 anos, dos 0 aos 6 anos, você coloque os valores que você tem no seu filho. Você ensina o seu filho a amar a Deus, honrar a Deus, a ser cristão, a ser honrar pai e mãe.
Pessoal, a Bíblia diz claramente: honrar pai e mãe para que vá bem e tenha longos dias nessa terra, lá no livro de Efésios. Então, se você quer que seu filho viva muitos anos e mais que você, ensine-o a te honrar, a te respeitar, a te obedecer. E com certeza o seu filho vai te enterrar. E, em nome de Jesus, repreendo que você enterre um filho, que ninguém enterre um filho. Fazendo ultrapassagens, pessoal. Então, turma, a felicidade, como disse para vocês, voltando a falar dos filhos, então ensine os filhos a te honrar, respeitar. Vai ser uma grande bênção na vida deles, eles terem esse valor de honrar pai e mãe acima de qualquer coisa. Eu vi um vídeo no Facebook de um senhor de 96 anos, pessoal. 96 anos. Ele estava respondendo no juiz lá nos Estados Unidos, tem que ser lá, né? Por que que ele tinha andado rápido numa área escolar? Aí ele falou: ó, seu juiz, o senhor me desculpe, eu não ando rápido, mas naquele dia eu tinha que me levar meu filho para fazer hemodiálise e eu tive que andar rápido naquele dia. Se o senhor... Foi isso que aconteceu, foi por isso que eu estava andando mais rápido que o permitido naquela rua. Aí ele perguntou: quantos anos o senhor tem? 96, e seu filho, 63 anos. Ele falou: seu filho tem 63 anos, ele tem problema, meu garoto. My boy, ele fala assim, my boy. Imagina, pessoal, um pai com 96 anos cuidando de um filho de 63 anos. É emocionante essa história, né? Filhos são para sempre. Pai é para sempre. E o juiz absolveu ele e falou para ele assim: o senhor representa o que a América é. Absolveu ele, não tô confiança, não tô com nada. Eu digo para vocês que esse pai de 96 anos, quando ele foi filho, ele honrou pai e mãe. É por isso que ele estava nessa idade, totalmente senil, totalmente... É senil a palavra, pessoal? Acho que é, né? Se não for senil, vamos falar assim, consciente, pronto, consciente. Totalmente consciente, não precisando de ajuda, tanto que não precisava de ajuda, que ele estava ajudando um filho. Lindo, né, cara? O pai é coisa eterna. Imagina esse pai, ele deve estar pensando: o que será do meu filho quando eu morrer? Quem vai cuidar dele? Ele sabe que também está nas últimas, né? 96 anos, tá. Já está na última milha. Bom, é Deus que mata, não é eu não. Como disse uma vez um amigo meu, é Deus que mata, os outros só machuca. Então, pessoal, sem dúvida alguma, um dos componentes para a felicidade é a família. Como eu acabei de falar, a história desse senhor. Sem família, não tem graça nenhuma. Você já conseguiu alguma coisa? Já fez algo? Sei, um negócio, alguma coisa do tipo grande, grandioso, passou num teste, passou num alguma coisa, já pensou? Aqui, ó, pessoal, fortificante para viagem, água com gás e house. Já ensinei vocês a receita, né? Dois house vermelho, um branco, um preto, né? Coloca na garrafinha de água, deixa fermentar, deixa derreter e aceitam. Dá um copo aí, vem com seu copo, deixa eu colocar pra você um pouquinho. Experimenta. Cuidado pra derramar. Então, sem a família, pessoal, nós não somos nada. As melhores quando você consegue alguma coisa, que você faz grandioso, você tem que ter alguém para celebrar. E é a família. Sempre será a família. Por isso, honre sua família. Machada ou macharada ou cuecada que me ouve. Não vai ficar de adultério, amante, essas coisas. Não. Cara, é tudo igual. O fuque-fuque é tudo igual. Ah, é. Tem silicone aqui, tem silicone ali, não sei o que, peitão, cara.
O amor só se mede depois do prazer. O tal do homem é um bicho esquisito. Quando ele tá excitado, ele tá amando. É, o homem excitado, ele tá amando. É por isso que ele fica doido. E qual que é o problema de amante, tanto pra homem quanto pra mulher? É que porque o amante você só vê quando tá tudo bem, né? Se prepara pra encontrar e tudo. O esposo, a esposa, você vê no dia a dia, com bafo, com chulé, com suvaqueira, cabelo desgrenhado, acordando. E aí você começa a criar aquelas pulgas atrás da orelha. Não sejam assim, não façam isso. Honre sua esposa. Casal feliz e engorda junto. Não, mas eu sou magrão, eu sou esbelto. Um homem sem barriga é um homem sem história. Ah, mas eu sou magrão por natureza. Aí tudo bem, se você é um magrão por natureza, beleza. Agora o que eu tô falando é aqueles caras com 50 anos, barriga tanquinha. Tenho nada contra? Nada contra, pessoal. Vai ter um amigo, tem um inscrito meu que é da cidade e é fitness. Ou até mesmo então na academia por saúde, algum motivo de saúde. Não é isso que eu tô falando. O que eu quero dizer é que você não seja fútil. Não importa se você é barrigudo ou não é barrigudo, não seja fútil. E pelo fato de você estar em forma, se você mulher, não. Eu vou ser, falar que nem o cara, eu vi o cara falando: ou me perde, ou perde uns quilos ou vai me perder. Poxa vida, a mulher deu 3 filhos pro cara. E o cara vem falar uma dessa aí. Nessa altura da vida eu não acho direito falar essas coisas aí, não. Não. Homem tem que ser homem, amigo. Não é na alegria e na tristeza? Então pronto. Homem tem que ser homem. E com certeza as melhores coisas, a melhor relação sexual é com sua esposa. Não vai ter outra igual, não tem. E com seu marido também. O amor só se mede depois do prazer. Então, depois do gozo, depois do êxtase, vai vir um remorso, vai vir um vazio, vai vir uma sensação muito ruim, que é o pecado falando mais alto, que é o diabo te acusando. Porque o diabo age assim, ele vai te lançando palavras na sua mente. Adultera, olha, mulher bonitona, tá te dando moral, tá te dando moral. E ele manda uma mulher mesmo te dar moral, falando de homem, tá, gente? Eu sou homem, mas se for uma mulher ouvindo essa, esse dirigindo, filosofando, é só inverter o sexo. Ser humano tem sexo, tá? Ser humano não tem gênero, não, pessoal. Ser humano tem sexo e são só dois: macho e fêmea. O resto é gambiar. Aí, galera, o diabo manda uma pessoa, ele fica te incentivando a fazer aquilo, cometer um pecado, e manda a pessoa, outra pessoa pra te ajudar, pra ajudar no pecado, ou seja, manda uma mulher bonitona toda em cima pra dar mole pra você, e você vai. Aí você, pimba, caiu, lascou-se. Quando você termina, o próprio diabo fica nos ouvidos: e vão descobrir, vai acabar com seu casamento, você vai perder tudo que você tem, você vai dar metade pro advogado. Na escola, quando acontecia alguma coisa, quando você quebrava uma cadeira, quebrava uma lâmpada, alguma coisa, acontecia, quebrava, enfim, aí os, quebrava o copo, o filtro de barro que tinha na sala de aula no meu tempo. Aí lembra que fazia assim, ó, não sei se com vocês era assim, a sala inteira. Pois é, vai te dar pressão? Esse é o diabo. Ele te incentiva a pecar, ele te dá moral pra você pecar, ele fala que vai ser legal. Quando você peca, ele vem e começa a te falar: agora você se lascou, Deus vai pesar a mão e Deus vai te abandonar. Ele mesmo, ele mente tanto pra você pecar e mente novamente, só que é verdade, falando que você errou e que você não vale nada. Só que nesse caso, deve ser verdade. A Bíblia fala: não nos deixe cair em tentação, Pai Nosso. Não nos deixe cair em tentação. O sustento da tentação vem de Deus, pessoal. Fique
Chegamos numa cidade chamada Nova Mutum, galera. Estamos exatamente no meio do caminho. Olha o caminhãozão bonito vermelho atrás, dá pra ver aí? Olha lá, o caminho que apareceu ali. Coloquei a câmera em outro lugar, não sei se vocês perceberam. Então, pessoal, a família é um componente de felicidade. A fidelidade conjugal é um componente importantíssimo de fidelidade. Porque você vai ter um lar abençoado. O leito seja sem mácula, diz no livro de Hebreus. Tanto homem como mulher, honrem uns aos outros. Honrem. Não vai achar, como eu já disse da outra vez, a melhor mulher é a sua, a melhor família é a sua. Valorize o que você tem. Depressão também é isso, pessoal. Às vezes valorizar aquilo que você não tem. Quando você não valoriza o que você tem, você está perdendo tempo, você está desperdiçando aquilo que você tem. Entendeu? Vou repetir. Quando você valoriza o que você não tem, você está desperdiçando aquilo que você tem. Então valorize o que você tem. Seja feliz com aquilo que você tem. Mas isso também não significa que você não possa almejar melhorar. Mas que esse almejo, que essa... esse anseio na melhora de vida em todos os aspectos não te consuma, não te deixe reconhecer quando você melhorar. Então, turma, e para ser feliz, para encerrarmos, já estamos 43 minutos, vou contar uma história para vocês. Eu gosto muito de história, pessoal. Quebra-mola! Escutou a freada da Garbosa? Estamos aqui no perímetro urbano de Nova Mutum. Turma, tinha um rapaz, ele morava no interior, numa zona rural. Aquele local estava passando por uma decadência, uma crise, passando por um momento difícil. E aí ele casou e ficou naquele problema todo. Aí ele falou pra esposa assim: meu amor, eu vou pra cidade grande, vou arrumar um serviço lá, vou trabalhar e volto com dinheiro pra te dar uma vida melhor. A única coisa que eu te peço é que você me espere, que eu vou voltar pra você. Aí ela falou: eu vou te esperar. Aí naquela noite, no dia seguinte ele ia partir, naquela noite eles tiveram uma linda noite de amor. Uma segunda lua de mel. Ele pôs-se a andar. Andou uns 3 dias, andou mesmo, caminhou. Chegou numa fazenda, foi pedir um pouco de água, um pouco de comida. Ele chegou ali, conversou com o pessoal. Deram pra ele água, comida, falou: dorme aí. O dono conversou com ele, gostou dele, falou: você não quer trabalhar aqui? Ele falou: não, porque eu tô indo buscar uma vida melhor pra minha esposa, um lugar melhor, porque eu preciso juntar dinheiro e voltar. Eu prometi que ia voltar com dinheiro pra gente poder iniciar a nossa plantação, cuidar da nossa vida. Ele falou: não, tudo bem, vamos fazer o seguinte: você trabalha aqui comigo durante 18, o tempo que você julgar necessário, e aí eu vou, o seu dinheiro todo mês eu vou juntando e vou aplicando pra você. Você pega só o que você quer e eu vou aplicando. Vou te repassando só o que você necessitar para viver. Você vai comer, morar aqui, comer, dormir, beber aqui na fazenda e vai juntando dinheiro. Assim, quando você achar que tem uma quantidade que razoável, você me pede e a gente acerta. Pode ser? Não, tranquilo, então vamos. Aí ele gostou da proposta, e o fazendeiro era um homem muito afamado, honesto, de palavra, de caráter. E ele começou a trabalhar com ele.
Trabalhou durante 18 anos. Aí ele falou: patrão, faz 18 anos que eu saí de casa. Eu acredito que agora eu consiga esse valor que o senhor juntou. Eu consigo começar o meu projeto de vida. Aí ele falou: muito bem, eu vou te fazer uma proposta. O seu acerto tá aqui, ó. Ele deu um saco de ouro em pó pra ele, assim, ó. Ouro em pó. 1000 quilates aqui, tá todo aqui, ó. Seu pagamento. Mas eu vou te falar o seguinte, eu te dou 4 conselhos. Esses 4 conselhos vão mudar a sua vida. Mas você ou aceita os 4 conselhos ou aceita o ouro. O que que você quer? Como é que é? Exatamente, eu te dou 4 conselhos. Mas você aceita, ou você aceita os conselhos ou você aceita o ouro. Aí ele pensou, falou assim: ó, pessoal, a Toyota abriu aqui em Nova Mutum com novos veículos. Tava olhando ali, ó. Na volta vou ver se eu paro aqui pra gente dar uma filmada. Canopus Veículos é o grupo que eu trabalhava da Toyota, grupo Canopus. Muito bem. Ele falou: não, não precisa decidir agora, amanhã você me dá a resposta. Ele falou: beleza. Ele foi, dormiu aquela noite, pensou, falei: mas rapaz, mas o meu patrão é um homem muito bom, ele tem, se ele vai me dar 4 conselhos que pode mudar minha vida, talvez é desses conselhos que eu preciso para começar uma vida nova. E agora, mas eu preciso do dinheiro também. E ele pensou a noite inteira. No dia seguinte, amanheceu o dia, ele nem dormiu direito pensando na proposta. Foi lá e falou: patrão, eu quero os 4 conselhos. Ele falou: muito bem. O primeiro conselho: não queira sair do seu caminho. Não pegue atalhos da sua vida. Não queira adiantar nada. Tudo tem seu tempo debaixo do sol, determinado por Deus. É Deus que determina o seu tempo. Não queira adiantar, não se compare com outra pessoa. Ah, o fulano tem tantos anos e pessoal, vou parar aqui agora. Olha, vai ter um parado aqui, meia pista. Isso que atrasa a viagem. Não tem problema. Só assim o carro fica mais, a câmera fica mais estável. Ele pegou, ó, engraçadinho passando do lado ali, ó. De Hilux ainda, vai lá embaixo. Caminhonete, né, velho? O cara vai lá por baixo. Ele falou assim, voltando, recapitulando os conselhos: não pegue atalho na sua vida, siga o seu caminho. Tudo tem o seu tempo determinado por Deus. Não se compare com ninguém. Novamente, pessoal, a não comparação. Pensa bem a esse respeito, tá? Não se compare com ninguém. Siga o seu caminho, não pegue atalho. Não queira sair fora da sua estrada. Ande a sua estrada. Faça a sua estrada. Porque se você for na estrada dos outros, você vai chegar somente até os outros, onde os outros chegaram. Então construa você a sua estrada. Caminhe você pela sua estrada. O segundo conselho: não queira saber da vida dos outros. Não queira saber se tem acidente, se o que aconteceu. Não queira saber o que aconteceu lá. Não queira. Cuide da sua vida. Se a vida das outras pessoas não te diz respeito algum, não interessa para você, não vai mudar para você. Então não queira saber. O terceiro conselho: seja generoso. Em tudo que você faça, seja generoso. Às vezes tire de si mesmo e dê para as pessoas, mas seja generoso. E o por último, não menos importante conselho: não julgue pelas aparências. Nunca,
Vá sempre apurar os fatos, vá sempre procurar saber o que aconteceu, vá sempre se inteirar de todos os fatores, de todas as variáveis. Não julgue, não julgue. Ele ouviu os conselhos, pensou, ficou até um tanto quanto decepcionado, mas foi embora. Patrão, vou embora então, muito obrigado. Um dia, se Deus quiser, eu volto aqui com a minha esposa, com a minha família. Combinado, você será bem-vindo. Vem aqui, mas antes de ir, você leva aqui, ó, esses dois pães aqui, esses três pães. Um você come na estrada, os outros dois você come com a sua família. Tá bom. Ele começou o caminho. Começou andando, foi embora. No meio do caminho ele encontrou umas pessoas, falou assim, ó, vamos por esse... Você tá indo pra onde? Ah, eu tô indo pra tal lugar. Rapaz, vamos por aqui, ó, aqui é um atalho. A gente vai economizar meio dia de viagem por aqui. Ele falou, então vamos. Quando ele foi pegar o atalho, veio o primeiro conselho na mente dele. Não pegue atalho, siga o seu caminho. Ele falou, puxa vida. Ô, rapaz, eu tô combinado aqui, meu patrão mandou ir por essa estrada e falou... E eu tenho aqui um combinado aqui numa pousada pra ficar. E eu vou por aqui, eu não posso ir por aí. Não, rapaz, que é isso? Você vai perder essa oportunidade de ganhar esse tempo? Não, eu vou por aqui. Ele foi. Pela estrada dele é que as pessoas foram pelo atalho. Já de noite, ele chegou na pousada. Aí o cara falou assim, olha, você chegou aqui? Aí falou, por que não? Você é o primeiro a chegar essa noite. O que aconteceu? Não, rapaz, tem um atalho aí que as pessoas estão pegando, mas lá tem uma tribo de canibais. Quem passa por lá é morto e devorado pelos canibais. O primeiro conselho já salvou a vida dele. Ele dormiu, pegou um quarto, dormiu. No meio da noite escutou um barulho. Ele correu, foi ver o que tá acontecendo e lembrou do segundo conselho. Não queira saber da vida dos outros. Ele pegou e foi dormir. No dia de manhã ele acordou e tal. Aí o hoteleiro falou pra ele, você viu? Você escutou os barulhos da noite? Eu escutei. Então, rapaz, tinha um homem aí enlouquecido, bêbado, com a faca na mão, no quarto ali, ninguém conseguia entrar lá. Várias pessoas que foram lá foram esfaqueadas por ele. Ele olhou, o segundo conselho manteve ele inteiro. Manteve ele inteiro. Ele não se feriu, seguindo o segundo conselho. Pôs-se a andar novamente. Andou mais um tanto, lá no meio do caminho encontrou uma família carente. Ô, o senhor não tem um pouco d'água? Falei, tem, tá aqui, deu água pra ele. O senhor não tem algo pra dar pra gente pra comer? Falei, tem também. Aí ele foi, pegou o menor pão e foi dar pra aquela família. Tinha três pães e tinha um menorzinho. Ele pegou aquele pão e foi dar pra família. Quando ele foi dar pra família, ele lembrou, seja generoso. Aí ele olhou assim, ah, é uma família, eu sou sozinho, vai depois chegar em casa e a esposa. Ele deu pãozão pra família, pão grandão assim, deu pra aquela família. Ô, meu Deus do céu, muito obrigado, a gente vai ter pão aqui para dois dias pelo menos. Deus abençoe sua vida. E ele foi embora. Andou mais um dia, chegou no sítio dele. Chegou no final da tarde assim, o sol se pondo, ele viu lá no, na área a esposa dele, reconheceu o cabelão que ela tinha, penteado para trás, um pouco já grisalho. Mas o amor falou mais alto e ele reconheceu a esposa. Aí ela veio andando assim pela área, ficou olhando, ele ficou parado olhando ela, admirando o seu grande amor. Ele foi olhando, deu um pouco, tinha um homem sentado numa cadeira. E ela pegou e sentou no colo desse homem e começou a acariciar o cabelo desse homem. Ele falou, que bandida. Que menina falsa. Eu jurei o meu amor pra essa menina falsa. Então, ele falou, mas que menina falsa pra quem eu jurei o meu amor. Ele puxou de uma faca e falou, vou matar os dois agora. Agora eu mato tudo. Aqui a faca. Ele puxou de uma faca e falou, agora eu mato os dois. Quando ele estava seguindo em direção aos dois, lembrou do quarto conselho. E o quarto conselho era, não julgue, não julgue. Pessoal, eu tô olhando aqui para a tela,
E o olhar fica desviando. Vou olhar mais pra cá, porque eu gosto de olhar pra vocês. Não julgue. Ele olhou, falou, não vou julgar. Com muito esforço, ele se acalmou, recolheu tudo que ele tava sentindo, voltou, deitou lá no mato. E aí amanheceu o dia, ele pegou e foi embora. Ela não me esperou mesmo? Tô sem dinheiro. Vou voltar pro meu patrão. Vou voltar. Mas antes de voltar, eu vou falar pra ela e falar que eu me guardei pra ela. Eu trabalhei esses anos todos só pensando nela. E ela não me esperou. Aí ele foi lá, bateu. Daqui a pouco ela viu, ela também reconheceu ele. O coração falou mais alto, ela reconheceu que era o amado dela. Ela correu, jogou-se nos braços dele, abraçou e beijou. Quanta saudade, eu te amo. E ele, indiferente, assim, ó, empurrando ela. Aí ele pensou, né? Nossa, que mulher falsa, rapaz. Tava sentado no colo do cara ontem, já tá falando que me ama aqui. Como é que eu pude me enganar assim? Ele pensava. Aí ela falou, o que foi? Ela pegou e estranhou. Poxa, não tá me abraçando, me beijando, tá me empurrando. Não, eu só vim aqui falar pra você que eu me guardei pra você todos esses anos. Trabalhei até meus dedos sangrarem. Poupei cada centavo pensando em você. E eu chego aqui e vejo você sentado no colo de um homem. Só queria dizer isso pra você e eu tô indo embora. Homem? Que homem? Já sei. Deixa de ser bobo. Eu me guardei pra você. Eu tava esperando esse dia chegar. Esse homem que você acha que tá sentado é o seu filho. Ele tem 18 anos. Chamo ele. Quando ele veio, era a cara dele, era um clone dele, o Sherbs. Ele pegou com lágrimas nos olhos. O quarto conselho do patrão tinha salvado a família dele. Ele abraçou, foi aquele braço triplo assim entre os três. Se abraçaram, choraram, trocaram juras de amor. Ele pediu perdão pela lambança que ia fazer. E sentaram, entraram. Aí ela fez aquele café gostoso, ele sentou com o filho dele. E foi celebração. Aí ele tirou aquele pão que ele tinha guardado, o pão menorzinho que ele tinha guardado pra, junto com a família, celebrar. Liberou a faixa, pessoal. Vambora. Pra junto com a família celebrar. Quando ele pegou a faca assim, que ele cortou no pão, ele foi cortando tão, o pão bateu em algo duro. Aí ele falou, o que que tem aqui? Ele acabou de cortar o pão assim e abriu. Quando ele abriu o pão, tinha um pacote enrolado dentro do pão. Aí ele abriu aquele pacote, tirou assim o pão, abriu o pacote. Quando ele acabou de rasgar o pacote, era o ouro. Era aquele quantidade de ouro que ele tinha direito ao tempo que ele trabalhou naquele lugar. E um bilhete enrolado escrito assim: meu amigo, se você está lendo este bilhete, é porque você seguiu os meus conselhos. Seja feliz, você e a sua família. Este é o seu acerto. Gostaram? Moral da história, pessoal. Nós temos que cuidar da nossa vida, seguir o nosso caminho. Neste caminho, sermos generosos e nunca julgar pelas aparências. Nunca! Nunca! Se intere dos fatos. As aparências, elas nos dão a direção de agir. Mas elas não devem ser o nosso elemento conclusivo em relação às pessoas e à vida. Beleza, turma? Então é isso aí. Estamos encerrando mais um BDV, Bastidores da Viagem, dirigindo e filosofando, tema felicidade. Sem dúvida alguma, para sermos felizes,
nada melhor do que seguirmos esses quatro conselhos. Para não perder o costume, se inscreva no canal, ative o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. BDM 4x4, estamos juntos e para todos vocês, tenham uma trajetória de vida feliz. Tenha que a sua jornada nessa vida vos leve ao encontro de Jesus Cristo e que tenha plena felicidade. Que a sua vida seja uma plenitude. Você, a sua família e as pessoas que são importantes para você. E lembre-se, dinheiro nunca pode ser seu objetivo. Dinheiro é só uma ferramenta. Beleza, turma? Fica com Deus e aquele abraço!